Ontem, na delegacia de polícia, a delegada Fabiane Bittencourt realizou uma reunião chamando várias autoridades do município, entre elas também a representação daqui da Secretaria de Meio Ambiente, para discutir a questão dos maus-tratos animais. Como é que foi a reunião na tua avaliação? Olha, na minha avaliação, a reunião foi super positiva, tá? Na reunião estava presente o prefeito, nós como representantes do meio ambiente, a delegada e a representação do Amigos do Bem, né? Que são os voluntários. E a Brigada Militar. E a Brigada Militar, isso. Então, assim, já foram, daquela reunião já partiu várias demandas assim, positivas com relação aos animais aqui no município, né? Uma delas é a conscientização, né? Que a delegada se propôs, ela já faz um trabalho desse, né? Ela relatou que ano passado ela fez um trabalho de palestra nas escolas. Então, a gente meio que engatilhou, em parceria, a delegada, através da delegacia, a Secretaria do Meio Ambiente e algum representante do Amigos do Bem, nós fazermos palestras em todas as escolas do município, né? Isso. A conscientização. Essa seria uma das ações. Outras ações seriam fiscalização, né, com relação aos maus-tratos, né, um grupo que cuidaria disso também? Né? Na realidade a fiscalização já existe, né? Existem as denúncias e daqui da parte da Secretaria do Meio Ambiente a gente apura a parte administrativa, né? A infração. O que é infração? Infringiu uma lei, não cumpriu, né? E com relação a maus tratos, isso é tu descumprir uma lei, né? A prática leva a descumprir uma lei. Então, a gente autua nesse sentido. A delegacia, ela autua no sentido criminal. Criminal. Né? São duas instâncias. Só que as duas devem trabalhar em conjunto. Então, a gente meio que articulou, né? Como proceder com essas denúncias. E o aviso que fica para o pessoal aí que verificar, que observar essa prática de maus tratos, o correto é denunciar nas duas instâncias, na delegacia e aqui na Secretaria do Meio Ambiente. Claro que aqui as denúncias que a gente recebe, a gente sempre encaminha ao Ministério Público ou faz boletim de ocorrência. Mas o correto é a pessoa se dirigir às duas instâncias. A questão do recurso mensal que poderia ser repassado para as ONGs com relação aos cachorros, principalmente, aos cães de rua, para fazer a castração. Tem alguma coisa já? O prefeito te passou alguma coisa sobre isso? Falou alguma coisa na reunião? Não, isso foi tratado na reunião também, né? E o prefeito afirmou um repasse mensal, né, de um valor para a realização de castrações. Principalmente para as famílias de baixa renda e cães em situação de abandono na rua, né? Sim, com certeza, né? Porque o principal é o pessoal que é baixa renda mesmo, né? Que não tem condições de pagar uma castração e para os animais de rua. Né? Agora, para os outros, cada um tem que ter o seu compromisso com o seu animal, né? De castrá-lo, enfim. Com certeza. É isso, então, dessa reunião. A avaliação é que foi positiva e que pode se avançar a partir de agora, unificando essas ações entre Prefeitura, Polícia Civil, Secretaria de Meio Ambiente, Polícia Civil e também com a ONG. Né? Sim. É força-tarefa, né? Uma força em equipe. E a delegada, muito legal, assim, muito disposta, muito interessada em resolver, né, essa questão dos animais. Resolver, não digo, mas dar o apoio por parte, né, da delegacia ali. Então, ficou amarrada assim, essas várias, né, ações aí em conjunto, né? Todos em conjunto. É bom lembrar ao nosso web telespectador que maus tratos e abandono de animais é crime e tem uma penalidade, uma multa, tem pena de cadeia, inclusive de reclusão. Maus tratos é crime, né? E pode ter pena de reclusão, sim. E, né? Abandono. Abandono também é maus tratos, né?
A questão de tu deixar um animal preso na corrente, em meio de fezes, sem água, também é considerado, tá? E, então, a gente, assim, ó, tenta agir, pelo menos, de uma forma educativa, né? Porque o animal é um ser, né? Ele merece respeito, ele merece dignidade. Então, a gente tenta pela conscientização, mas o pessoal tem que estar bem ciente que isso leva, dá processo, pode dar cadeia. Aquela pessoa que tem, que vê um maus-trato, que presencia maus-trato a um animal, seja equino, cavalo, seja o cachorro, os cães, enfim, como ele faz, qual é o procedimento e se vocês têm recebido muitas denúncias com relação a maus-tratos animais aqui na Secretaria? Sim, a gente frequentemente recebe muitas denúncias, né? Nós temos um veterinário, porque quando a gente vai apurar a denúncia, é necessário a presença de um veterinário. Nós temos um veterinário aqui na prefeitura, que é pelo consórcio, e ele vem todas as quartas, né? Então, a pessoa ela tem que denunciar aqui na Secretaria do Meio Ambiente, como eu já falei, e denunciar na delegacia. Esse é o procedimento correto, né? Mas denunciando aqui para nós, a gente já vai lá, já apura, já vê o... E uma coisa super importante que eu quero deixar registrada aqui, que o pessoal ligue para nós, o telefone é 3672-5205, ligue para 5205, ligue para nós, né, para denunciar, ou dirija-se aqui, né, para deixar registrado. Se quiser ser anônimo, não tem problema, a gente registra como anônimo. O ideal é que a pessoa venha aqui para nos relatar melhor a situação, tá? O que não pode acontecer são denúncias via Facebook, que é o que acontece. O pessoal vê alguma coisa, publica no Facebook. Nós não temos acesso a todos os Facebooks da cidade, né? Então, assim, isso fica difícil até para a gente executar o nosso trabalho. Então, o correto são as pessoas virem aqui na Secretaria do Meio Ambiente ou, no mínimo, ligar para cá, né, nos passando a situação. É porque daí gera um debate todo ali no Facebook, a coisa, muitas vezes o foco é distorcido e, bom, e fico cobrando, por que a Secretaria de Meio Ambiente não vê, fiscalização não vê? Sim, não vê porque está no Facebook, né? Se viesse aqui na Secretaria, todas as denúncias que vieram aqui, elas têm, sim, continuidade. Todas as denúncias que vêm, chegam aqui, elas são apuradas, né? A gente vai até o local e verifica se é o caso de maus-tratos, se não é, o veterinário olha os animais. Então, por isso que é importante as pessoas virem aqui denunciar. Não adianta denunciar no Facebook, né? Porque o que que acontece? Vai só gerar polêmica e não vai ser resolvido. Porque muitas vezes a gente não tem acesso, né? A gente não visualiza, não... Enfim. Não é o local, né? Não é o local adequado. As pessoas têm que começar a entender que existem os órgãos, é para isso. E elas têm que se dirigir aos órgãos. À Secretaria do Meio Ambiente, à Polícia Civil, ao Ministério Público. Estes são os órgãos fiscalizadores que podem fazer alguma coisa. Então não é através do Facebook, né? Tem que procurar os órgãos.